Então, fala galera, beleza? Lucas já tá fazendo mais um vídeo pra comentar pra vocês, galera, no vídeo de hoje. E vamos trazer finalmente algo que vocês estão esperando há muito tempo, que vocês querem, cara. Finalmente posso trazer algo pra vocês, que é a primeira gameplay do PG. A gameplay não é minha, tá? Os desenvolvedores soltaram uma gameplay lá, não muito longa, uma gameplay de aproximadamente um minuto. Então dá pra gente ter uma noção ali de como é que tá o jogo, como é que o jogo tá ficando, ter uma ideia. Eu vou mostrar a gameplay agora pra vocês, mas antes, galera, lembrando, já se inscreve no canal, deixa seu like aí, você já fortalece muito. E também siga as páginas do Twitter, do Project Gama, entra no Discord lá. Bom, fique mais por dentro do jogo pra ajudar na divulgação do jogo também. Divulguem esse vídeo também pra mais pessoas conhecer o jogo, né? E conhecer o canal também, quem sabe. Mas vamos lá, vamos soltar a gameplay aqui. Lembrando que o jogo ainda está em desenvolvimento. É uma build que ainda não está completa. Então vocês podem ver alguma coisa ali feia ou algo do tipo que te deixa incomodado, algo do lindo e tal. Mas o jogo ainda está em desenvolvimento. Beleza? Ok? Vamos lá. Soltando a gameplay. Assistem a gameplay primeiro e depois a gente comenta. Podemos ver a gameplay aí, espero que vocês tenham gostado. Eu particularmente gostei demais do que eu vi. Assim, vamos começar a falar um pouco do jogo, algumas coisas aí. Vamos direto ao ponto pelo gráfico, cara. Comparado ao Bullet Force, é um avanço gráfico sim, melhorou. É o mesmo motor gráfico do Bullet, é o mesmo motor Unity. Então ele ali com certeza tá um pouquinho mais avançado, ó, dá pra gente ver aí. Que tem mais iluminação, tem sombras agora, as texturas são mais firmes, né? Elas não são tão, como que eu posso dizer, borradas, né? Elas estão mais firmes, estão bonitinhas. Provavelmente o gráfico aí tá no ultra, mas como eu falei, tá em desenvolvimento ainda. Então, por exemplo, o tiro saindo da arma, dá pra ver que não tá legal ainda, dá pra melhorar aquilo ainda. Ele vai melhorar, ele já prometeu melhorar. A sombra do jogo, dá pra ver que tá flicando um pouco, não tá legal, a sombra do personagem também. Então ele ainda vai melhorar essas coisas, ele ainda vai polir. Ele não poliu aí porque ainda tá em desenvolvimento, ainda tá trabalhando no jogo ainda. Mas cara, eu achei muito bom, gostei do que eu vi. E provavelmente vocês viram lá em cima o FPS, né? Contador de FPS ali tá 30, caindo pra 27, 25, galera. Aquilo é um bug, tá? O jogo não tá em 30 FPS, o jogo tá em 60 FPS. O Jorge só falou que aqui não é um bug visual, ele vai corrigir aquilo depois, aquele contador ali tá bugado. Então o jogo não tá rodando a 30, fique tranquilo, tá? Fique tranquilo, tá? 60. Mas cara, eu gostei pra caramba, na moral mesmo, na moral mesmo. A animação do Reload, dá pra ver o tamanho. Cara, olha o tamanho desse mapa, meu amigo. Olha o tamanho desta bodega de mapa. Olha quanto mapa tem lá pra trás, cara. Tá surreal de grande. Isso é só uma parte do mapa, tanto que não dá nem pra ver o mapa todo, cara. Tem que andar pelo mapa aí pra gente ver o tamanho. Nossa, eu não vejo a hora de poder jogar isso. Tá aparecendo, tá muito bom. Obviamente não tá um COD Mobile com gráfico de COD Mobile, gráfico de PUB. Mas vocês têm que levar em conta, galera, que esse jogo está sendo feito, se eu não me engano, por 6 pessoas só. É uma empresa indie. Não dá pra comparar com o Tencent, que é uma empresa multibilionária, cheia do dinheiro, que dá pra contratar os melhores desenvolvedores do mundo, 200 equipes, não sei mais o que, pra fazer um jogo. Então, tá ligado? Não faz essas comparações absurdas. Ah, o COD Mobile tem um gráfico, não sei o que. Esse gráfico aí não tá muito bom, não sei o que. O COD Mobile e o PUBG Mobile usam um motor gráfico Unreal Engine 4, é um motor gráfico muito avançado e melhorado e tal. Esse aí tá usando o Unity, na minha opinião, tá muito bom pra, ainda, pra ser a Unity, pra ser um motor gráfico Unity, ainda tá muito bom o gráfico dessa forma. Eu gostei bastante. O modelo das armas estão muito bonitas, as animações eu gostei também. Principalmente quando você tá deitado, o boneco fica deitado ali, ele fica andando pro lado. Ah, cara, ó, tá da hora. Esse vídeo provavelmente foi curto, foi só pra mostrar isso pra vocês.
e vocês opinarem, comentar aí, porque eu gostei. Sobre a beta, não tem uma data ainda da beta, mas tá próximo, tá? Tá próximo, essas coisas vão ser melhoradas. A gente vai trabalhar no jogo. Quem jogou Brute Force no início, lembra que o jogo lançou com defeitos e a gente foi ajudando a consertar. O PG vai ser da mesma forma, ele vai lançar uma beta pública, a gente vai jogar ali o jogo, ainda vai ter uns defeitos, ainda vai estar em desenvolvimento, e a gente vai ajudar os desenvolvedores a tornar o jogo bom, o jogo, né, firme ali, para ter um lançamento oficial. Foi assim com o BF, o PG vai ser a mesma coisa, a gente vai ajudar os desenvolvedores. Então em breve aí vai ter uma beta pública. Eu não tenho data ainda, não tem como eu dar data para vocês ainda, mas na minha opinião, eu chuto em 2 meses aí, talvez, um mês, não sei. Não sei, cara. Depende do desenvolvimento deles lá, né? Recentemente, a família do Josh, a equipe, pegou Covid. Eles estavam com Covid, então meio que atrasou um pouco ali o desenvolvimento. Mas eles já melhoraram, já voltaram com o desenvolvimento, já tá tudo bem, já tá tudo normal, já estão trabalhando lá de boa. Mas é por isso que deu uma atrasada, por isso até que não teve tanta notícia recentemente do PG, porque eles estavam com Covid, mas já melhoraram já. Que bom, né? Então, cara, espero que vocês tenham gostado. Opina aí, deixe seus comentários aí, fala aí o que vocês acharam do jogo. Ah, mano, gostei, tá da hora, ó. Tô ansioso, vamos lá, vamos ver como é que vai ficar. É isso aí, mano. Deixa o seu like, se inscreva no canal e divulgue um vídeo para mais pessoas saberem. Beleza? Beleza, é isso aí, valeu, falou e até mais. Fui!